Cultura Livre por Tagore. Paixão. É por aí? Nessa altura tá bom? E a distância? Tá bom assim a distância? O que que tá acontecendo agora? 1, 2, 3, gravando. Cultura. Opa! Cultura Livre. Olá, eu sou a Roberta Martinelli. Cultura Livre é paixão pela primeira vez, ó. Começa agora o Cultura Livre. O nosso clássico da semana tem um disco que botou o Skank no topo das paradas. E por aqui ou por lá, eu converso, sem querer ser redundante, mas sendo, com mais um grande artista vindo de Pernambuco. Que Pernambuco é um celeiro de música boa, todo mundo sabe. E não poderia ser diferente com Tagore. Tudo começou em 2010 com o EP Aldeia. Posso ver seus olhares em pó, me mudei pra tua sala de estar. Namorada perdida, não visto de frente. Quatro anos mais tarde veio o Movido a Vapor, disco de estreia cheio de influências nordestinas. Os anos se passaram, novas referências chegaram e fomos apresentados a um Tagore psicodélico. Do encontro com um pupilo nasceu em 2021 o Maia, terceiro disco da carreira que carrega a saudade como tema com fragmentos do Tagore de outros anos. Tagore, muito bem-vindo pela primeira vez ao Cultura Livre. Como é que você está? Olá, tudo bem, Roberta? Estou ótimo, aqui dentro do estúdio da nossa produtora, em Recife, no ar-condicionado, escapando desse calor escaldante do Nordeste. Não posso reclamar, tá tudo certo. E Tagore, o Maia, que é seu disco mais recente, tem a produção também do Pupilo. Queria saber como é que surgiu esse convite, essa ideia para que ele produzisse o disco. Eu meio que já era fã, né, do trampo dele, tanto como instrumentista com a Nação Zumbi e como produtor em discos como Tropics da Cell, que eu acho fantástico. E por volta de 2017, mais ou menos, eu comecei a acompanhar a Nação Zumbi em alguns shows, porque a nossa equipe de produção meio que tornou-se parceira da equipe do Nação. E aí, a partir dessa proximidade maior, começou a surgir a ideia da gente fazer algum trabalho junto, uma troca de ideias mais intensa, e culminou na gravação e produção do disco, por conta do Pupilo. Que demais. A gente estava falando antes de começar a gravação que esse disco, que o artista às vezes está no passado, que esse disco foi gravado antes do fim do mundo, né? Isso. Plena Copa do Mundo ali, a gente estava enfiado em estúdio, fazendo ele. E agora ele está aí para o mundão. E o nome desse disco foi inspirado no livro Maia, é isso? Do mesmo autor do Mundo, isso, de Sofia? Isso, o Justin Gardner, não sei se pronuncia assim também, não sou expert, mas é um livro que eu gosto muito e fui presenteado por uma pessoa muito querida há tempos atrás, e eu acho que casou perfeitamente com o conceito que eu queria abordar ao longo das músicas, que é um conceito mais vinculado ao quesito da saudade, né? Ao fator do quão ilusório é esse apego que a gente cria tanto a pessoas e a situações, a objetos, às vezes, né? Sim. Eu acho que o termo Maia, eu acho que traz tudo isso embutido dentro dele, assim, e é sintético, e combina um pouco com a origem hindu do meu nome, que é Tagore. Acho que ficou tudo meio... Aí veio o John Frusciante e me copiou, né? Fico triste. Olha só, mas eu falei que artista vivia do passado, mas na verdade vive do futuro, porque ele estava falando de saudades antes mesmo da gente sentir tantas saudades como a gente sentiu nesse período louco. Bom, agora tem a primeira música do programa, já que a gente falou da música que dá nome ao disco, agora tem Tagore com Maia. Danado, finge que eu não me importo. Finge que eu não sou louco.
que eu não me importo. Finge que eu não sou louco por você. Dá um trabalho danado. Finge que eu suporto. Suporto ficar longe de você. Tagore, muito bem acompanhado por Benck Ferraz, João Cavalcante, Carlos Filizola, Damba e Kildare, com Maia, começando o nosso Cultura Livre de hoje. Bom, no Maia, vê se eu estou correta em falar isso, mas tem uma junção do Movido a Vapor, né, que é o seu primeiro disco, com a psicodelia que tem ali no Pineal. Queria saber se você pensou e se você queria dosar essa mistura nesse disco ou se não tem nada a ver com o que eu falei. Muito a ver, o que você falou é um comentário bem preciso. Eu acho que esse terceiro disco ele vem realmente com essa fusão das duas vertentes que a gente trabalhou antes, que foi essa coisa mais forte, né, do sotaque nordestino, essa influência mais carregada do rock regional que a gente tem aqui, com Alceu Valença, com Zé Ramalho, Geraldo Azevedo, Ave Sangria, todos esses nomes a gente tem muito já no DNA, assim, já cresce com eles, né, levantando o imaginário do que é fazer música aqui em Pernambuco. E o Pineal já foi uma coisa mais etérea, mais diluída, né, muito carregada na psicodelia, influenciado pela neopsicodelia de um Tame Impala, Mac DeMarco, No Mortal Orquestra. E agora, nesse terceiro disco, acho que a gente, não sei se conscientemente, eu diria que inconscientemente, foi meio que equilibrando um pouco melhor as poções e chegou nesse resultado que traz, sim, um bocado da energia do Movido a Vapor e a coisa mais diluída e calma do Pineal também ao mesmo tempo. Demais. Bom, a gente vai seguir com música, agora tem Tatu. Tão longe.
nas filas de lá. Madalena, Olinda, Aurora, Clarissa, Itamaracá. Eu fui numa festa pra me aliviar. Vi tatuaí, já com outra alguém, madruguei pro bar. Ai, tatu! Aí, Tagore, junto com Benck Ferraz, João Cavalcante, Carlos Filizola, Dambi Kilderi, com Tatu. Agora a gente vai fazer o nosso intervalo, mas a gente volta rápido, porque ainda tem muito Cultura Livre por aqui. Até já. Cultura Livre. Cultura Livre de volta. Hoje eu converso com Tagore, que lançou recentemente seu terceiro disco, o Maia. Tagore, eu ouvi dizer em algum lugar que algumas músicas do Maia foram inspiradas em Jorge Benjor, com Tom Zé. Teve um lance desse? Isso é real? É real, é bastante real. Inclusive, eu tinha convidado o Tom Zé, a princípio, para participar do disco, mas, infelizmente, no período das gravações, ele não pôde. Ah. Mas, antes disso, ele encontrou aqui presencialmente em Recife, que ele veio tocar no festival chamado Goiamum. E falou: Tom, pô, participa no disco, sou muito seu fã e tal, tenho as músicas já meio calcadas no estilo da sua obra. Ele: você não se preocupe, não, que a gente vai fazer o melhor possível. Você fala com minha esposa ali, deixa tudo acertado. Que é só chegar, a gente gravar, e dois tempos a gente resolve isso aí, você vai ficar feliz, eu vou ficar feliz, não tem problema nenhum. E aí, quando foi na situação, não deu para rolar, mas é bem inspirado, sim, na obra do Tom Zé, que eu sou muito, muito fã, não tem como não ser, né? Não tem como. E Jorge Benjor nem me fala. Então, acho que peguei um pouco dessa coisa da métrica, às vezes meio quadrada, com a fluidez do Jorge, tentei dar uma fundida do meu jeito, né, com a minha doidice, mas acho que funcionou. E as músicas desse disco foram compostas por você e pelo João Cavalcante. Como é que foi esse processo criativo? Eu trabalho com o João desde o começo do projeto Tagore. Lá em 2010, a gente gravou o primeiro EP chamado Aldeia. E desde o início que eu meio que faço as músicas, componho, e o João pega elas no estado cru e me ajuda a transformar nessa cara mais lapidada, né? Ajuda a criar os arranjos, a dar a roupagem definitiva do que ela vai ser, assim, pelo menos nas versões gravadas, né? Claro que fica aberto para a gente fazer o que quiser no futuro. Mas é mais ou menos esse nosso processo. Eu componho as músicas, melodia, letra, enfim, trago para ele e a gente, em conjunto, vai lapidando e criando os arranjos. Demais. Bom, o papo por aqui está muito bom, mas chegou a hora da gente conferir o nosso clássico da semana que está presente aqui. O disco de hoje completa 25 anos e cravou o sucesso do Skank no Brasil e em outros continentes. Quando eu disse a ela que o amor passou, a cidade levemente flutuou. Ondas amarelas a contorno cheia, a cidade simplesmente me odeia. Se Bola na Trave não altera o placar, lançar um disco com três hits absolutos da música pop brasileira é um golaço. Esse tento foi marcado pelo Skank em 1996 com o Samba Poconé, disco que fez a banda correr para os braços da galera. Eu disse a ela que o amor morreu, a
Skank estreou com o pé direito com o lançamento do primeiro disco em 1993. Mas, no ano do Tetra da seleção brasileira, eles lançaram o Calango e conseguiram botar quase todas as músicas desse disco nas rádios. Calango vendeu na época mais de 1 milhão de cópias. Isso deu algumas regalias para a banda entrar em estúdio para gravar o Samba Poconé, terceiro disco e o mais internacional do Skank, lançado em 1996. O Samba Poconé foi inspirado nos pequenos circos que percorrem as cidades e em filmes com os atores Zé Trindade, Renata Fronze e Grande Otelo, produzidos pela Atlântida Cinematográfica. Esse disco não, a gente teve mais tempo para compor e tal, e é um disco mais aberto, poxa, tem o Manu Chao cantando em espanhol, cantando em francês, as influências musicais elas estão mais abertas, tem um pouco uma pega de rock and roll, assim, alguns riffs de guitarra dos anos 50, então é uma coisa mais aberta. Os caras do Skank conheceram o Manu Chao em 92, quando a Mano Negra, banda que ele tinha com seu irmão e seu primo, foi tocar em Belo Horizonte. O artista francês aparece em 3 músicas deste disco. Eu acho que a partir do Samba Poconé, que foi nosso terceiro álbum, a gente começou a consolidar melhor a carreira no Brasil. Então isso nos deixou mais livres. Para partir em busca de outras coisas, de uma possibilidade de carreira fora do Brasil, que é uma coisa que a gente sonhava desde o início, desde do disco independente. Esse timaço do Skank tinha um jogador coringa que sempre foi fundamental para a banda. O Chico, a princípio, veio para formar um naipe de metais e, de repente, ele começou a escrever letras e as letras cada vez com uma cara que é... formando a identidade do Skank em termos literários, vamos dizer assim. E hoje eu diria que o Chico é, não sei, um Fernando Brant que toca saxofone com o Milton, assim, né? Com o Skank. Das 11 músicas do disco, apenas uma não foi feita pela dupla Samuel e Chico. É Uma Partida de Futebol, que é parceria do Samuel com o Nando Reis e pintou durante uma partida de futebol, é claro. Garota Nacional tá na cabeça de muita gente que cresceu nos anos 90. A música não foi sucesso só aqui no Brasil. Ela ficou no topo da Billboard da Espanha por várias semanas. O Skank usava e abusava do sopro dos metais nas suas músicas. Quer sentir esse gostinho? Escuta Tão Seu, que é outro hit desse disco e também da carreira da banda. Na verdade, Band, a gente até já deu uma goleada na equipe de futebol da TV Cultura. Mas isso é porque a gente está no estágio. Mas acima do deles, a gente já sabe que a bola é redonda. De música, o Skank também sabe muito bem e o Samba Poconé foi só um dos golaços que a banda, acostumada a golear, fez. Então pode carimbar que esse disco, que completa 25 anos em 2021, é o nosso clássico da semana. E clássico é clássico. Tá aí, se você perguntar o que foi o ano de 96, muito provavelmente irão responder Skank e o Samba Poconé. E é ele o nosso clássico da semana. Bom, Tagore, você junto com o Dinho e o Benk do Bugarins estão presentes, né? Super presentes nesse disco, eles, né? E que também estava no seu disco anterior. E eu queria saber de que forma o som do Bugarins dialoga com o seu. Quando a gente conheceu o Bugarins, nessa época ali, meados de 2014, mais ou menos, estavam ambos os grupos meio que bebendo dessa fonte neopsicodélica, né, também, que estava rolando com o Tame Impala, com o Andou Morto Orquestra, como eu falei antes. Uhum. E eu acho que, a partir dessa troca de ideias, inicial mesmo, de referências, a gente começou a criar mesmo uma amizade, uma relação mais intensa e íntima. E isso
com certeza reverbera nos sons, né? Tipo, não que nosso som pareça o Bugarins ou vice-versa, mas meio que a forma de fazer, a espontaneidade no criar, eu acho que... Até brinquei com o Lúcio Ribeiro uma vez, que eu acho que psicodelia, às vezes, é só o foco que você dá à coisa, né? A sua própria atenção ali, a meditação em cima de um próprio som pode ser o estado psicodélico da coisa, e não o som ser caricatamente uma psicodelia, ou sei lá. Sim. E eu acho que a gente dialoga nesse âmbito, assim, no âmbito do estilo de fazer as coisas, da espontaneidade, do amor que tem pelo fazer. Acho que é tudo bem parecido, assim. A gente é músico true. Não brinca de fazer arte, não. A gente vive mesmo fazendo. Demais. O amor por fazer é algo... Ah, enfim, é bonito ver ele persistindo, né? O amor persistente é o bonito também na música. E é verdade que Tagore vem por causa do poeta? É verdade, é verdade. Meu pai era professor de yoga. Como é que fala o nome dele, que eu não sei? Eu também não sei pronunciar, eu confesso, hein, mas... Eu joguei para você. Rabindranath Tagore, né? Vamos dizer assim, não sei. Pode estar cometendo a maior das heresias, porém, estou tentando. E seu pai era professor, é isso? Era professor de yoga, quando mais novo. E aí, por muito tempo, a gente cresceu envolto nessa aura meio holística, né? Da yoga, da acupuntura, do reiki, da influência super oriental, assim, no nosso convívio. E aí batizou a mim de Tagore e o meu irmão de Ravi. Ravi é mais pop, né? Mais pop. É mais underground. Ele acertou nas personalidades? Acertou. Tanto é que o Tagore era músico e poeta também. Então deu. E artista plástico também, veja só. Escolheu tudo que eu faço. Desenho, tá canto, escrevo. E ainda pareço um pouquinho com o Vai Maluco, então. Uma coisa do destino mesmo, eu não sei nem como aconteceu o negócio disso. E você tem no seu sobrenome, você tem Suassuna no sobrenome, é isso? Tenho. É, todo mundo pergunta do Ariano se eu sou muito próximo, assim. É uma relação próxima e não é. É próximo porque é família, né? Ele era primo do meu avô, mas aí já é distante porque eu seria primo de terceiro grau, sei lá. Meu pai é de segundo grau, eu sou de terceiro. Mas eu cheguei a conhecer ele, meu pai conviveu bastante com ele na década de 90. E me levava, às vezes, para o casarão lá, que ele ficava na cadeirinha balançando e dando as filosofadas bonitas dele. E eu estava ali, pequenininho, com meus 7, 8 anos de idade, absorvendo também um pouco, né? Bom, queria agradecer demais pelo papo. Queria agradecer também pela música que você fez para mim e vai encerrar o programa com ela. Brincadeira, gente, não é para mim. Obrigado pelo convite, maravilhoso. Não era para mim, mas eu já peguei para mim, a verdade é essa. É o hino. É o hino. Agora, para encerrar, você fica com Tagore e Capricorniana. Semana que vem tem mais. Um beijo. E Capricorna, ela quer ser do mundo, ela quer ter de tudo, ela quer ter razão. Me recebe em festa com satisfação. Na nossa casa, no suor da noite, no dançar da sorte, me deixar no chão. De madrugada, gata acesa, arranha, colha de castanha, dominando o cão. Se não diz que me ama, é capricorniana. Não diz que me ama, é capricorniana. Não diz que me ama, não diz que me ama, não diz que me ama, é capricorniana. Oi, é capricorniana. É capricorniana. É capricorniana, é capricorniana. E Capricórnio, ela quer ser do mundo, ela quer ter de tudo, ela quer ter razão. De vez em quando me interessa, me recebe em festa com satisfação. Nossa casa no suor da noite, não dançar de a sorte, me deixar no chão. De madrugada, gata acesa, arranha, colha de castanha, domina.